governador, é uma honra receber Vossa Excelência mais uma vez aqui no pátio do nosso quartel do Comando Geral, nessa homenagem aos nossos heróis de Brumadinho. Na minha experiência em 2011, na região serrana, nós observamos a necessidade de apoio de outras unidades, de outros quartéis, mas esse apoio que Vossa Excelência tão bem ofereceu, no primeiro momento ofereceu ao governo de Minas Gerais, possibilitando que nós estivéssemos lá às 9 horas da manhã do dia seguinte ao desastre que aconteceu por volta de 1 hora da tarde da sexta-feira, a proatividade de Vossa Excelência foi acompanhada de um apoio tremendo que eu tive aqui da minha equipe para montar essa operação em tempo recorde, levando o que nós tínhamos de melhor para o socorro às vítimas daquele desastre. Nós colocamos a nossa melhor aeronave, a mais nova, nós colocamos os nossos melhores veículos, alguns dos nossos melhores bombeiros que foram voluntários e que de lá não queriam voltar. A primeira equipe teve que sair de lá à força, porque eles queriam continuar fazendo esse trabalho que tanto orgulhou a todos nós. Mas nós, gestores, sabemos da necessidade da substituição dos homens, dos equipamentos e até, nesse caso, dos animais que estavam já estressados com todo esse trabalho. Eu vou fazer uma breve cronologia, governador, de como tudo isso aconteceu. O senhor me mandou uma mensagem às 14 horas e 10 minutos do dia 25, perguntando se nós tínhamos condição de apoiar Minas Gerais. Às 16h54, o Coronel Sarmento, subchefe operacional do Estado-Maior, me deu pronto que tínhamos já uma aeronave, 3 picapes, um caminhão-baú da Defesa Civil prontos para partir na madrugada. E depois nós ainda colocamos os veículos dos cães, os veículos de apoio. Nós levamos alimentação para 4 dias para não chegar lá e ser um problema para o Corpo de Bombeiros de Minas Gerais. Eu vivi isso na região serrana, as pessoas chegavam querendo ajudar, mas eu vim, estou com a equipe aí para ajudar, eu só preciso de comida e alojamento. Eu já não tinha onde alojar as vítimas. E então a gente teve esse cuidado, a equipe montou essa operação e nós chegamos às 8h55, a imprensa registrava na TV que nossas equipes do Rio de Janeiro já estavam no território de Brumadinho. E eu aqui quero agradecer a todos esses bravos soldados do fogo e da lama que abriram mão de estar com suas famílias, de estar no conforto dos seus lares, ou mesmo aqui nos nossos quartéis, que certamente são mais confortáveis do que as barracas de campanha nas quais os senhores ficaram alojados lá nesse período. E ontem o comandante Estevão fez um apelo aos comandantes de Corpos de Bombeiros do Brasil e estamos mandando mais uma equipe com 2 cães. As pessoas às vezes não têm essa noção, mas nós temos cães para buscar vivos e cães para buscar mortos. E agora só resta cães, só resta trabalho, infelizmente, para cães que buscam mortos. Nós temos poucos desses cães no próprio Brasil, obviamente que a gente investe mais na busca dos vivos. E para o Brasil todo, todos os corpos de bombeiros têm poucos cães desse tipo, que para o dia a dia é suficiente, mas numa operação dessas, então amanhã, essa madrugada, nós estaremos mandando novamente uma equipe para apoiar esse esforço final lá em Brumadinho. E eu recebi, governador, uma mensagem do Comando Geral de Minas Gerais, que eu vou ler aqui rapidamente. Boa noite, comandante. O Rio de Janeiro fazendo um trabalho espetacular e diferenciado. Queremos agradecer por todo o apoio. Entendo que vamos entrar na fase de máquinas pesadas e número menor de bombeiros na lama.
acredito que chegamos na fase de desmobilizar a equipe carioca. Vamos tentar agradecer a altura da pronta resposta do CBMERJ, minha continência comandante. Essa foi a mensagem do comandante-geral Estevo, que eu transmito a todos os senhores com o meu pessoal. Muito obrigado. Essa medalha Força e Coragem que eu tenho a honra de ostentar pelo trabalho da região serrana em 2011 é talvez a medalha que eu tenha mais orgulho, e eu tenho certeza que os senhores também vão se orgulhar muito de ostentá-la nos seus uniformes. Muito obrigado, muito bom dia a todos. Dando prosseguimento, ouviremos as palavras do excelentíssimo senhor governador Wilson Witzel. Bom dia, senhores oficiais de praça do Corpo de Bombeiros, senhor secretário da Defesa Civil, Coronel Obadei. Primeiro eu quero agradecer a honra de ter recebido dos senhores, através do seu secretário, do seu comandante, este colete que eu sei que muito representa para todos nós. Este é um colete que muitas vezes é avistado por quem está em perigo, quem está precisando, é certamente uma esperança muito grande. Também quero transmitir aqui o agradecimento do governador do estado de Minas Gerais, governador Zema, pela prontidão com a qual todos os senhores atenderam ao chamado das unidades do Corpo de Bombeiros de Minas Gerais. O governador Zema recebeu o apoio de várias unidades, mas o estado do Rio de Janeiro foi o primeiro. Foi o primeiro a prestar a imediata solidariedade. Isso eu também quero agradecer ao Coronel Obadei, porque num piscar de olhos, comentei com ele, pisquei os olhos e os senhores já estavam prontos para partir na missão. Fizeram um trabalho ao qual estão preparados. São esses valores que todas as vezes que venho aqui me revigoram, me fazem novamente ter esperança de que há homens e mulheres de bem a conduzir missões como essa no nosso país, no nosso estado do Rio de Janeiro. Por aqui, nós também estamos fazendo nosso dever de casa. Nossa Secretaria do Ambiente divulgou uma nota a respeito das nossas barragens e só a última parte, que é o finalzinho, onde nós aqui informamos, a nova administração já identificou que o passivo em relação ao cumprimento da legislação é grande. Para sanar esse passivo, a Secretaria Estadual do Ambiente e o INEA estão unindo esforços com a DRM e a SEDEC e serão realizadas nas próximas semanas vistorias pelos membros do grupo de trabalho em todas as 7 barragens consideradas como prioritárias pela Agência Nacional de Águas. Além disso, todas as providências necessárias estão sendo tomadas para que os empreendedores cumpram a legislação de segurança de barragens no estado. Portanto, aqui nós estamos fazendo o nosso dever de casa, nós estamos fiscalizando as barragens para que não tenhamos que agir, não tenhamos que retirar de escombros, corpos e ter que presenciar toda essa desgraça que nós estamos assistindo pela segunda vez em Brumadinho e antes em Mariana. Eu, por fim, quero agradecer aos senhores e parabéns pelo treinamento dos cães, parabéns também pela boa gestão, Coronel Robadeiro, do Funespom. Os fundos são difíceis de administrar pelo Estado. Eu digo isso porque o Estado do Rio de Janeiro hoje tem uma dívida, um orçamento desequilibrado em mais de 8 bilhões de reais.
Ontem estava reunido com o secretário de Fazenda até tarde da noite e me foi informado que nós estamos com um déficit que é maior do que 8 bilhões. Talvez chegue a 10 bilhões de reais esse déficit. Veja, essa é uma visão assustadora do caos financeiro que o Estado do Rio de Janeiro foi entregue. E os fundos, hoje, na sua grande maioria, estão sendo utilizados para pagar salários. Porque sem o dinheiro dos fundos, não se poderia pagar os salários. É uma situação preocupante, mas nós estamos trabalhando para que possamos resolver esse problema. De que forma nós vamos resolver esse problema? Primeiro, tornando o Estado do Rio de Janeiro mais atrativo para receber novos investimentos. E depois, fazendo a fiscalização no combate à sonegação. Coronel Rubadei, aqui talvez não seja o momento, mas eu quero fazer um apelo aos fiscais de renda do Estado do Rio de Janeiro. Eu quero pedir aos fiscais que sejam rigorosos no seu trabalho. Se precisarem de ajuda, nós vamos pedir a coronéis da ativa e da reserva do Corpo de Bombeiros que auxiliem na fiscalização do combate à sonegação. São mais ou menos 800 fiscais. Se esses fiscais não estiverem trabalhando de forma efetiva, trabalhando no combate à sonegação, esse resultado de mais de 8 bilhões de reais pode não ser solucionado. Assim como os senhores são responsáveis por resgatar vidas, por resgatar corpos para dar dignidade ao sepultamento daqueles que se viram numa situação de tragédia, os fiscais de renda do Estado do Rio de Janeiro também têm a responsabilidade de resgatar as finanças do Estado. Eu peço a eles que não se omitam, eu peço a eles que olhem pelas finanças do Estado, que trabalhem e se precisarem de reforços, nós traremos os reforços necessários. Tenho certeza que temos aqui oficiais altamente capacitados para poder auxiliar no trabalho de fiscalização contra a sonegação. Sem isso, o Estado do Rio de Janeiro, com o esforço de todos, não terá condições de recuperar as suas economias. E certamente ficaremos mais uma vez numa situação de difícil solução dos problemas econômicos. Já estamos na recuperação fiscal. Não quero mais fazer nenhum tipo de dívida, como já foi feita ano passado, ano retrasado, para cobrir o déficit a fim de pagar salários. Então nós precisamos ter o trabalho dos fiscais mais efetivos. É preciso que eles trabalhem mais para poder olhar com rigor aqueles que estão sonegando. E eu aproveito essa oportunidade, Coronel Rubadei, para dar essa mensagem aos nossos agentes da fiscalização. Estive ontem com o secretário de Fazenda e fiquei muito preocupado, porque nós não estamos atingindo a meta da arrecadação. Então esse é um momento difícil que passamos todo o Estado do Rio de Janeiro e nós não podemos deixar de operar com os serviços públicos essenciais. Nada disso tem sentido se nós não tivermos recursos para poder fazer com que funcione. Então faço esse apelo mais uma vez aos fiscais de renda do Estado para que sejam contundentes no seu trabalho. Porque a sociedade, Coronel Rubadei, vai cobrar de mim, e fui eleito para que possamos resolver o problema do Estado do Rio de Janeiro, mas também vai cobrar daqueles que se omitirem, daqueles que forem omissos no exercício das suas responsabilidades. A dívida será cobrada na esfera judicial, criminal, civil e administrativa. Eu serei rigoroso. Aqueles que se omitirem serão submetidos a processo administrativo disciplinar e demitidos. Nós vamos iniciar um trabalho rigoroso para verificar aqueles que não estão trabalhando. Não é o caso dos senhores aqui. Os corpos de bombeiros têm sido motivo de elogio Brasil afora e têm sido motivo de orgulho deste governador que vos fala. Portanto, mais uma vez, parabéns. A pedra de Brumadinho bem demonstra o esforço que fizeram para resgatar
os corpos e dar dignidade ao sepultamento daqueles que passaram por essa tragédia. Mais uma vez, em nome do povo do Estado do Rio de Janeiro, eu os cumprimento e agradeço pelo trabalho e tenho certeza que estão prontos para continuar. Coronel Roubadei, parabéns pelo seu trabalho, pela sua liderança e pela sua dedicação e por ser um cidadão fluminense, porque é lá de Cantagalo, é um cidadão que honra o uniforme, é um cidadão que, junto com a sua tropa, demonstra que faça chuva, faça sol, está à disposição. Esse é o exemplo que nós temos que dar para todo o serviço público, porque sem o serviço público funcionando eficientemente, nada disso faz sentido. Então, parabéns, agradeço a todos, Deus abençoe o nosso Brasil e abençoe o nosso Estado do Rio de Janeiro. Muito obrigado.